de ano. É no Balneário de Santa Helena. Venha e traga toda a sua família para o maior Réveillon do Oeste do Paraná. Dias 28, 29, 30 e 31 de dezembro. Queima de fogos e muita música. Tudo começa sábado, dia 28, com DJs e banda de rock. No domingo, dia 29, bandas de rock, atrações regionais e show nacional com Jean e Júlio. E a gente foi no modão ontem, que cheiro conta, que cheiro. Você me nu e você quase pelada. Dia 30, segunda, o show mais esperado de Santa Helena e região. Tudo bem. Felipe Araújo. Tem como ser um pouco menos linda, tem como eu ser o dono da minha vida. Vamos pular a parte que eu peço aquele vinho do bom. E no dia 31, grande queima de fogos com banda, atrações regionais e DJ. Venha receber 2020 com a gente. Réveillon 2020 é em Santa Helena.